descontração, entretenimento. Estamos apenas começando o nosso programa de hoje. Hoje a gente vai ter a promoção do livro, né, do Dr. Leandro Mendonça. Já tem muita gente que está participando. Hoje também você poderá participar pelo 3561-2990. Tá legal? Pelo nosso WhatsApp também, né? A Lúcia Bota já participa.